bem-vindos a Mágica do Pré Especial. No programa de hoje eu quero falar sobre o Lanterna Verde. Não sobre o título novo que acabou de ser lançado, né, do Grant Morrison. Não sei se eu vou comprar ainda, estou em dúvida. Mas do título anterior, que terminou em junho de 2019. Eu vou tentar ser o mais breve possível para falar de todas essas revistas que estavam na minha pilha de leitura. É um grupo que eu gosto, mas não sei, acaba sempre ficando em segundo plano. E no fim, eu tenho reunido os últimos 12 números da revista, desde a número 17 de agosto de 2018 até essa edição final, a número 27, que foi lançada em junho. É revista pra caramba, elas têm 100 páginas, em média, ou mais ou menos 100 páginas, são 4 histórias cada uma, porque cada revista do Lanterna Verde reúne, na verdade, duas revistas quinzenais americanas. O Green Lanterns, do Simon Bass, da Jessica Cruz, e Hal Jordan e a Tropa dos Lanternas Verdes, que é Hal Jordan e a Tropa dos Lanternas Verdes. Mas enfim, vamos começar, tentar ser o mais breve possível. Em Hal Jordan e a Tropa, a gente tem o roteiro principalmente do Robert Venditti. São cerca de uns 3 arcos, mais ou menos, de histórias que o Venditti vai contar aqui um pouco da arte. Os artistas, é difícil falar, são diversos, tanto em um título quanto em outro. A cada edição é uma equipe diferente, então eu vou passar por cima disso e vou focar no roteiro. O primeiro arco da Tropa se chama Crepúsculo dos Guardiões. Os baixinhos azuis são sequestrados pelos controladores. Há milhões de anos atrás existiam os Malthusianos, uma raça alienígena hiper-evoluída tecnologicamente e socialmente. E aí eles passaram por alguns problemas e se dividiram em duas raças. Os Guardiões, que são os baixinhos azuis, e os Devastadores, que são uns carinhas altos e rosas, com uma pedra na cabeça. Eles têm duas ideias de controlar o universo, uma com a força policial dos Lanternas e outro com uma força policial também mais violenta, que chama Dark Stars. Meus Devastadores tinham sido eliminados, ou pelo menos presos por um tempo, e aqui eles retornam e é o início de um novo vilão. No arco seguinte, a história se resolve com o retorno do Conselho dos Guardiões, que tinha sido dissolvido, e com os Dark Stars, né, com esses policiais que eu disse um pouquinho mais violentos. Aqui a gente tem uma imagem dos Dark Stars. Peraí. São uniformes, armaduras também sencientes e tal. Depois desse arco, a gente passa para um segundo que vai falar sobre o Zod e a família dele, que está dominando um planeta. Eles estão sendo tratados como deuses e tal. Tem uma briga entre os Lanternas e o Zod. Acaba se concluindo com o Zod tirando todas as informações dos Anéis dos Lanternas. E isso, beleza, ele tem informação de todos os planetas do universo e guardamos na caixinha, deixa isso mais pra frente. E aí a gente termina. Essa aqui é a capa do Zod dominando todo mundo. Ele bate bastante nos Lanternas, quase que mata o Kyle Rayner. E é o Hal Jordan que vai salvar o dia nesse caso. E aí a história dos Lanternas Verdes, que vai terminar na na Hal Jordan e a Tropa dos Lanternas número 50, né, norte-americana, vai terminar com o retorno efetivo dos Dark Stars. As armaduras sencientes dominam os controladores, prendem eles, deixam eles em coma, e começa a construir várias armaduras, distribuir para o universo inteiro. E aí a gente tem uma guerra entre os Dark Stars, que tem uma força bem superior à dos Lanternas, e até pela ideia de matar qualquer pessoa que se colocar na frente deles. Vários Lanternas morrem no meio do caminho,
e os Lanternas que têm que se reunir e unir com vários dos inimigos, entre eles o Zod, alguns Lanternas amarelos e outros aliados inusitados. Meio que a gente vai ter é uma guerra generalizada que vai terminar nessa edição número 25. É legal a guerra e tal, todo o a interação dos personagens, mas o Venditti, ele não consegue dar muito coração para a história desses personagens, diferente do que acontece com as histórias do Simon Bass e da Jessica Cruz, que os roteiros são do Tim Seeley. Bem, a gente começa. São vários pequenos arcos de histórias que são o Tim Seeley, ele constrói histórias mais intimistas, mais voltadas para a parceria dos dois personagens. O Simon e a Jessica têm seus problemas psicológicos e eles estão vencendo problemas de depressão, perseguição e qualquer coisa assim, mas isso sempre vai assombrar os dois, a interação dos dois e tal. Eles até se aproximam, existe um interesse romântico meio de fundo sendo desenvolvido, e é uma história muito mais humana, então a gente, como leitor, consegue se importar muito mais com essas interações do que com as histórias da Tropa dos Lanternas. Então, os temas que são discutidos, embora tenha essa ligação mais humana, a gente tem problemas grandes também, como tráfico de seres humanos ou de seres super-humanos, xenofobia, transtorno pós-traumático. Tem um arco, os super-humanos de segundo, terceiro, quarto escalão do planeta Terra, eles estão usando um aplicativo de relacionamento entre super-heróis, e a partir desse aplicativo que uma raça alienígena está sequestrando e escravizando essas pessoas num planeta completamente afastado, sendo protegido por uma legislação universal que impede de invadir o local ou investigar o local sem provas concretas, porque eles estão utilizando a religião como um escudo cultural, mais ou menos, para se proteger. São temas. É engraçado como ele consegue, o Tim Seeley consegue trabalhar temas complexos, tanto universais como temas complexos individuais, de uma forma bem interessante. E bem, as histórias são muito legais, eu gostei bastante. As edições, o Tim Seeley acaba saindo na edição número 25 da Nacional, que vai ser a revista número 49. É um arco até que a Jessica está sendo perseguida pelos Lanternas por um crime que ela não cometeu, obviamente. O Simon que vai ficar do lado dela e eles vão tentar resolver a situação juntos. Mas a partir do momento que o Tim Seeley sai das histórias, né, dos Lanternas Verdes, a gente ainda tem uma do Andy Diggle, que é um Lanterna Verde anual, explorando ainda mais a parceria dos dois, os transtornos psicológicos dos dois personagens e a vitória, né, a força de vontade sobressaindo pelos problemas psicológicos que os dois têm. Legal também a história. Mas aí, a partir daqui, quem entra é o Dan Jurgens, que eu gosto bastante dele como autor, de fases de vários personagens. Mas dessa vez eu acho que ele errou, e errou muito feio. É uma história em 8 partes, que vai sair em duas edições, edição 26 e 27 nacionais. Vai pegar a Green Lantern 50 a 57. E tinha tudo para ser uma história épica. E, de certa forma, de pano de fundo, ou aparentemente, ela é uma grande guerra aberta entre uma força intergaláctica que está arrasando com todo mundo, né? Eles são conhecidos como devastadores. No primeiro momento, e antigamente eles eram um grupo de vilões de décimo escalão, mas aqui eles ganham bastante força. Eles estão aliados a um personagem chamado Ion. Ele é um ser de energia que
Bem, os devastadores estão devastando a galáxia, literalmente. A força deles é inimaginável. E de pano de fundo a gente vê, existe o Jon Stewart é quase morto, né? Ele é espancado e quase morto. Um dos guardiões aparece morto. O planeta Mogo, ele está com um clima completamente descontrolado e os anéis, eles apresentam informações completamente conflitantes. O verdadeiro vilão que está por trás disso, ele é apenas uma sombra que aparece tanto na bateria quanto no, em alguns anéis que foram recarregados recentemente. E a história vai se desenvolver, vai focar nisso no, na primeira metade, nas primeiras quatro edições. Na quinta, né, exatamente na metade da história do Dan Jurgens, aqui edição número 5, 54, chama Poder do Mal, para vocês terem ideia do roteiro, né, do título da história. Quando chega nessa edição, a gente tem até o Simon Baz atacando a Fortaleza da Solidão, porque ele não está sendo dominado, ele está sendo enganado pelo próprio Anel, que está com um vírus de computador. E aí que se revela quem é o verdadeiro inimigo por trás de tudo, que está controlando esses devastadores e controlando a situação, matando lanternas verdes, destruindo planetas pelo universo. Bem, isso aqui é revelado aqui, mas é uma revelação completamente exagerada, um encadeamento de eventos que é contado que vai levar a situação de guerra universal tosco, quebrado, forçado. Essa forçação, ela vai se prolongar nas próximas quatro edições, que vão apresentar um final completamente apressado. Por incrível que pareça, são quatro edições e o final é apressado. São pontas fechadas de forma completamente porca. Enfim, é um final completamente infeliz para uma revista, um título que estava indo muito bem até a edição número 49, até a saída do Tim Seeley do título. Como eu disse, eu gosto bastante do Dan Jurgens, mas não sei, ele não estava a fim de fazer, ele fez de uma forma completamente zoada esse encerramento. Como balanço final, eu posso dizer que o título Lanternas Verdes, que terminou nessa edição número 27, né, ela foi cancelada pela Panini e agora a gente tem um título novo com o Hal Jordan, só focado no Hal Jordan e tal, também é com o Grant Morrison como autor. Não sei como está essa nova situação, esse novo cenário, mas foi um título meio morno na parte do Hal Jordan dos Lanternas Verdes, bastante interessante no Green Lanterns com o Simon Baz e a Jessica Cruz, mas com um final execrável completamente. Eu acho que quem gosta acompanhou o título, as edições 26 e 27, que apresenta esse arco do Dan Jurgens, não precisa nem ser comprada e fique feliz com aquele final anterior, né, que o Tim Seeley tinha colocado. Não é um final surpreendente, mas ele encerra de uma forma pelo menos mais interessante. E é isso. Esse é o vídeo que eu queria fazer, queria contar sobre os Lanternas Verdes e já fechar finalmente, dar essa nova fase para o personagem. Comentem aqui se vocês gostam, não gostam, gostaram, não gostaram, leram ou não leram esse título. E a gente conversa nos comentários. Curtam o vídeo, assinem o canal, compartilhem o vídeo, assinem o Chapéu do Presto no Facebook. Me siga no Instagram, no @PrestoGaudio. E a gente se vê no próximo episódio. Até mais e bons quadrinhos.